trabajo personal, personificado. No son trabajos elaborados como si fuera un supermercado, ¿no? Estándar del día a día. Esto aparece una ocasión, por ejemplo, Luciana me comentaba estos días que tenía una decoración de, ¿cómo se llama aquí el corralón, como le dicen? Depósito de construcción, por ejemplo, que se reinauguraba. Todo lo que tiene que ver con ferros y con cosas alegóricas que pueden pertenecer a la estructura comercial de esa loya, se utiliza ese material para un evento de esa característica, una inauguración. Estas son esculturas florales, no son bases convencionales, que uno va a una ferrería, no sé, una herrería, un ferrero y dice, quiero 50 de esto. Esto tiene que crear uno su propia base y elaborar el diseño sobre su propia base para que no sea algo repetido, algo visto. Es una pequeña obra de arte que ustedes tienen que tener pensado para ocasiones especiales también. Via arte floral nesses materiais. E nós daí fizemos um desenho meio maluco lá, mas isso vale assim de experiência para vocês, que cada presente que vocês forem dar, vocês assim pesquisem, vejam aonde que a pessoa trabalha e procura até usar o próprio material do dia a dia e coloque no meio. Inclusive telas de galinheiro, que vocês estão vendo que é a última moda, arames, vários arames dá para estar trabalhando também, e isso eles têm bastante, tubos de PVC, aqueles enormes, largos, finos, dá para estar fazendo movimento. Então, até eu foi, assim, para mim foi uma descoberta, eu não sabia que um depósito a gente podia estar explorando bastante e pode estar assim pintando esses tubos, fazendo de várias cores, um arranjo assim meio que contrastes de cores, sabe? Cada PVC de uma cor, então dá para estar usando, fazendo uns arranjos bem interessantes. Vamos a colocar un poco de accesorio para crear un efecto más de transparencia.
Tiene flores muy importantes, muy contundentes, ¿no? Para acompañar una estructura de esta característica por el tamaño, tiene que ser una flor particular. La flor particular es el anturio, este color verde que es totalmente un verde y blanco, luminoso con lo que sería la base pesada, una base prácticamente con un color de característica contrastante con los anturios, para valorizarse una y la otra, ¿no? La base prácticamente pasa a ser un complemento importante de la parte orgánica natural, ¿no? Tenemos, está compuesto en varios aspectos esta composición. La de accesorio, la parte orgánica deshidratada, inmortalizada, que es el cipó, y tenemos dentro de los accesorios algunos que representan a Natal y otros que son las bases convencionales que ya falamos en la primera parte. Ahora le vamos a incorporar algún elemento más para trabajar un poco más el color, o sea, integrar el color. Tenemos un color marrón oscuro, ferrullado, la vela, tenemos vermelho. Vamos a incorporar este naranja embelecido para darle un poco más de definición a lo que es el color, que se integra inclusive con el color la parte central del dendrobio, de la orquídea, ¿no? Y tiene así de varias colores, inclusive tons así meio que ferrugem, uns tons super assim que combina com tudo, uns tons verde, amarelo, lilás. E esse dá um efeito até em buquês, em vasos, em qualquer tipo assim de arranjo. Por favor, no, dessa estopa, certo? Aquele rolo de papelão. E aí ele fez toda a estrutura, forrou com as fitas da Sinibu e colocou assim os acessórios da Agroplástica, que no caso vocês têm acesso, tem de todas as cores, em prata, em bronze. E as pedras também, foi tudo colado com cola quente, um toque aqui de uma máscara carnavalesca. É só falar com o Ricardo Costa, tá bom? Ou tá colado? É, a base é uma peça de vidro que ele usou spray prata, tá? Então ficou assim um efeito super assim diferente. E essa também foi uma outra base que ele fez uma colagem, uma adaptação, e as peças e os acessórios da Agrotágica. Das bolas de Natal em proporção atrás do arranjo, né? E sempre em proporção. Duas em cima, duas e cinco em agrupamentos. Esse aqui é um suporte de ferro comum e fez todo revestimento com a fita da cilindro e usou alguns decos para poder assim montar os arranjos, né? E aqui nós temos uma guirlanda de cipó também e uma armação alegórica de ferragem
e junto com o cipó também. Aí ele usou o papel de seda todo amassado, dando esse estilo diferente, com umas bolas também natalinas. E ele vai estar usando os anturos vermelhos, a orquídea, o sídio, folhagem, alguma coisa, Mari? O empérico também, como preenchimento. A cor principal é o anturo. Tu vem, né, perua? De madeiras, de cascas de árvore, fazendo uma composição. E a base é um madeirite e algumas velas, bolinhas em cores vinho. E na composição ele está usando as aretas, que foi feito um recorte para que dê este efeito. É a fênix. A Lúcia vai até cortar uma agora para vocês. Es você que pide. Una estructura más pequeña, no arranjo de grandes volúmenes, sino un arranjo más convencional, más funcional, particular. Puede ser un centro de mesa, de buffet, como puede ser un presente muy especial, valorizando los elementos metal y las velas fundamentalmente, con poco material. Va a tener solamente esas orquídeas, podemos incorporar alguna orquídea más, y trabajado de una forma no tan convencional. La orquídea sería una textura más. Tenemos madera, tenemos metal, tenemos velas redondas, espiga, multidireccional, y fundamentalmente creando líneas verticales y líneas horizontales, mucha transparencia, utilizando los elementos, tratando de valorizarse uno con otro con la mayor transparencia posible y limpieza, no creando confusión. Cuando hablamos de líneas, tratar de no crear confusión entre los elementos que componen las diferentes líneas. Todos los elementos están tratando, excepto las redondas, que son las velas, están tratando de marcar una línea. La textura, y encima de las orquídeas colocamos lluvia de plata, eso para esconder aún más, crear una sensación de misterio, de enigma del trabajo. Quiero agradecer nuevamente que ustedes estén aquí, agradecer a Dulce y a Luciana por acompañarme, a los funcionarios. Se quer presentear, tá uma boda, um aniversário de uma pessoa, você faz um arranjo com flores. Esse aqui eu fiz um arranjo decorativo, tá? Com uma forte tendência a formal, em que eu utilizei o junco para dar essa altura, as gêneras, né? Para dar um toque de cor. Utilizando as gêneras e a harmonia de cores desse arranjo, é uma harmonia monocromática, por ter utilizado somente a cor chá, a três grupos. Decorativo a três grupos, em que eu procurei utilizar
o lírio fechado como a minha espiga, ele aberto, você vai ver, multidirecional, e as gérgolas na base como minhas flores redondas. É um arranjo. É um linear com forte tendência decorativa, em que eu utilizei a embira, né, a embira para dar essa altura, utilizei esses papiros, né, para dar as multidirecionais, e ao mesmo tempo trabalhei com um grupo de rosas, tanto em cima quanto embaixo, fechadas na forma de espiga. Eu fiz um... eu procurei valorizar o formato da peça, para mais fácil assim, valorizar o formato da peça, trabalhando os cravos baixos, né, fazendo apenas um contorno e o musgo pompom no meio. Esse é... Não sobrou nada para falar, ele falou tudo. E para embalar, eu procurei utilizar a juta e a ráfia para como laço, até para criar um diferencial da embalagem. Então, se você trabalha só com celofane ou crepom, ou qualquer outra forma de embalagem, de repente tem mais uma opção que a juta, que também pode ser bem utilizada. Bom, fora isso, muito obrigado. Eu utilizei um floral redondo, deixa eu virar as costas para você. Ele vem com esse para dar uma base. Fiz a cobertura de base com avencão e as barbas. Treinado para passar a técnica para novos floristas. E o mesmo caminho está sendo tratado para o nosso amigo Gustavo, que já é um artista. Arranjo decorativo com leve tendência linear. As linhas estão bem definidas também. Usei uma base da AgroTarget. Obrigado. Ao Giovanelli também. Obrigado, Giovanelli. E utilizei gérberas, rosas. Eu usei como base uma espuma floral e musgo. Então, para dar um efeito aqui. O formal, ela é acromática, né? Usei como peça decorativa um candelabro. Você até agradecer a Cissa Mendes pelo candelabro. E também ela tem um toque aqui com vela. Decorativo também, essa já é com forte tendência linear. A mesma coisa aqui no alto do arranjo, correto? E aqui também ele recebeu camadas de gipsofila. O verde que eu estou usando são dracenas sanderiana,
Nossa, tá tudo aberto, mas dá pra ter uma ideia, né? Bastidores para a gente não perder muito tempo. Agora o topo do arranjo. É toda feita de um elemento desidratado, seco. Detalhe para ampliar ela mais um pouco, tá? Ah, esse é o arranjo que a Salete está apresentando. Eu fui numa serralheria semana passada e peguei um ferro e enrolei assim em segundos, pintou essa ideia, essa espiral. Daí, como o ferro é fino, seria muito interessante se ele fosse apenas solto, mas a mão jamais alguém faria. Então eu tive que pôr essa haste. Para desaparecer a haste, veio a ideia de fechar por dentro com a palha de celulose de pinos. A cabecinha do anjo é uma concha. A concha que a dona Maria estava usando no seu brinco, viu? Tá vendo por quê? Ah, então essa é a ideia. E o anjo, ele... Apenas os anjos têm poucos objetos que são importados, mas aí eu já queria essas palhas, essa letra que monta essa roupinha do anjo, tudo em palha, para dar esse efeito diferente. Muito interessante. Por que não fazer cetros ou bengalas de Papai Noel? Que Papai Noel usa aquela bengala normal. Vamos fazer uma bengala mais sofisticada. Ah, só um minutinho, desculpa interromper. Ó, e vocês veem que ela tem apenas... Essa aqui é bola de musgo, ela só tem um sotaque italiano e tem essas conchas, né? Essa aqui tem essa carrapeta final, ela é uma peça importada, mas aí eu trabalhei ela toda com tubo de PVC e com palha. Não tá bonita a ideia? É? Bem interessante. Eu tenho aqui uma guirlanda, tá? Ela é toda feita com ramos de parreira, tá? E como eu falei, eu usei aquela palha. Essa palha também é pintada por nós, tá? Nós temos o tom que a gente quer. Tá em verdes, assim, de gravês. Usamos um pouco de trigo, anjos e conchas. Também passamos uma pátina verde. E vou colocar um detalhe. Usa-se antes do Natal, bem cedo. Depois, para dar um toque especial no dia do Natal, pode-se colocar um buquê de flores, né? Aí a gosto de cada um. Tá? A gente... A guirlanda está pronta. Isso aqui é cordão de costurar saco de batata, que a gente compra no Ceasa. Gipsofila. E ela recebeu também umas guirlandinhas de vime,
de michorão retorcido com conchas de mar. Essa fita que você comprou lá na vida. Buquezinho. É, são vendidos aqui pela Giovanelli. É isso, Fernando? É isso. Na Codeg, é isso? Codeg. Codeg. Mínimos buquezinhos em rosas. Um círculo de madeira. Altura, eu adoro Nova York, edifícios altos. Fiquei tão triste quando os edifícios vieram abaixo, porque eu, sabe, eu acho que tudo que vai para o alto eleva a Deus. Então, na minha casa eu tenho muitos cedros italianos, aqueles de 15 metros de altura no meu jardim, vários. Então, gosto de altura, por isso sempre é uma característica minha os arranjos altos. Acho que a elegância está na altura. Este ano nós já decoramos um shopping em Florianópolis, que foi o Shopping Beira Mar, o maior shopping que a gente tem. Que é mais pesado. A palhinha de pinos em volta, né? Colocou 2, 4, 6, 8, 10 cravos vermelhos. Aqui a gente amarrou esse tufinho de junco. E essa rosa é da ideia de uma chama, de uma vela. Um resplendor em cima do mundo, tá? O astro rei, e agora eu vou completar essa peça. É espetado direto que isso aqui é uma bola de fusgo. Depois ela é envolta com esse pó branco para dar essa ideia de meridianos, como se fosse um globo terrestre. Agora eu vou mostrar para vocês uns pingentes de seda, trabalhados com conchas, com estilo bizantino, com coisas nossas, com palha, com muita simplicidade. Também aqui tem conchas, né? Pintada, palhas, botas de cristal. Coisinha bem básica, tá? Joga dentro do vaso. Isso aqui é uma peça que eu tenho um carinho especial. Olha só. Isso aqui foi inspirado numa viagem que nós fizemos à Espanha ano passado e tivemos a felicidade de pegar Semana Santa na Espanha, que é uma festa maravilhosa. É tão grandiosa quanto o Carnaval do Rio de Janeiro. Sabe?